Show. Yo, pessoal! Muito bem, gente. Hoje a gente está aqui para mostrar uma coisa que é muito comum no Japão, que vocês já devem ter ouvido, que é a... Jidohan Bike! Que a menina Google vai explicar para vocês o que significa. Vai, menina é Google. É uma máquina de vendas automáticas de sucos, refrigerantes, água, doce. E tem lugar que tem até fruta. Imagina, você tá na rua com uma fome de comer uma banana, tá com aquela coisa que tá no pé quando você tá fazendo alguma coisa, como é que é o nome? Aquela coisa, e come uma banana e é muito bom em qualquer lugar, chocolate também, pra quem tiver de TPM. Doces, balas e jornais também. Até jornais, não. Você pode estar... país de primeiro mundo. É uma coisa assim impressionante. Bom, então a gente vai mostrar para vocês três máquinas, uma das mais assim, as mais comuns de se ver, mas a gente vai mostrar mais depois. Mas é da Coca-Cola, do Boss, e outra que a gente vai mostrar para vocês daqui a pouquinho. Fique ligado. Oi, gente. Bom, esta é uma maquininha da Coca-Cola, como vocês podem ver. Temos da empresa Coca-Cola nesta máquina, como Fanta, Coca, Ginger Ale, aquários, chás, cafés e tudo. E esta daqui é da Dido, eu não sei pronunciar Dido, Daido. Eu acho que é Daido. É a partir de 110 ienes. E nessa máquina é um pouquinho diferente porque temos doces, balinhas. Starships é batata frita, mentos, balinhas, chocolates e bebidas para criança com personagem. Este é do Pikachu. Mas eu acho que não deve ser muito gostoso porque é misturado. É, não tem cara de ser gostoso, não. Sim. Temos cafés, mirukuchi, como fala mirukuchi? É, chá com leite. Deve ser ruim. E é isso aí. E daqui a pouco vamos comprar. Gente, essa daqui é a máquina do Boss, que é uma das minhas favoritas, que eu compro praticamente todos os dias. Por especial, este café, que é o Boss Café Oré, que é café Oré. O que é café Oré, gente? Eu vou explicar. É leite com café, e é muito parecido com o Brasil, porque ele tem assim... um açúcar muito bom, parece muito Brasil, né? Como a Kátia já falou, as outras máquinas. Aqui a gente tem o Escavita, que é bebida energética, que é pra você ficar quente, pra trabalhar, sabe? Pra quem trabalha em fábrica. Esse daqui é uma benção. Daí temos o chá. Esse daqui sabe que parece mais chá, mas não tem nada a ver. Daí tem o chá verde, tem esse green da caramba. Caramba, não, mentira, eu não sei o que é, mas era gostoso, mas enjoei. Daí tem o Natchan, que é suco de laranja, Natchan de maçã. Tem café de todos os tipos. Gente, aqui no Japão, faz barulho mesmo. Gente, tá gravando, respeita o repórter. Aí, isso me matei. Então, voltando aqui, é um café assim, mais amargo. Daí tem esse daqui que é uma merda, é horrível. E tem vários cafés, gente, é isso. A Boss é uma das minhas favoritas. Mentira, gente, não é comercial, isso pode ser normal. Então eu vou comprar uma, um Boss. Que esse, gente, ele é quente, tá? Então eu vou pegar aqui uma moeda de Gomia Coin, que vale muito. Eu não queria colocar porque estou juntando. Caiu mesmo. E vou colocar mais 20, que é Ryakuni de Wen. Vou colocar 20 aqui. E vou apertar o botão. Quando ficar vermelho, você pode apertar e ele cai aqui. Pra você. Tá tanto ganho. Então, gente, eu vou comprar esse suquinho do Pikachu e o chocolate do Mickey. E bom, essa maquininha, não todas, tem essa roletinha. E se você conseguir tirar 777, você ganha mais um suco de graça. E vamos então. Então vamos lá. Eu vou primeiro pegar esse daqui. Vou colocar a moedinha. 110, ok? Apertar o botão e vai cair aqui embaixo. E tem a roletinha. Ah, não foi dessa vez.
E agora, o chocolatinho do Mickey, que vai cair neste lugarzinho aqui, que é diferente. Então vamos lá. Vamos ver se eu vou acertar o chocolate. Vai cair. Aqui. E a roletinha? Nada. E agora o troco, que cai aqui embaixo. Vamos abrir aqui. Aí vem geladinho. Vem suquinho. Yay! Vamos ver se é bom. Nossa, tá bom, ó. Ai, azedo. Sério? Azedo. Ai, não tinha cara de bom, não. Falei desde o começo. Mas esse é um bom, né? Ai, Yahoo! Gente, voltando a falar sobre o... De Dohan Bike! Isso mesmo! A gente tava passeando aqui por Hamura, que é uma cidade do interior aqui de Tóquio, e a gente achou 3 raridades. Super raridades. Ah, muito velho, gente. É quase um museu ao céu aberto. Mostra isso daqui, cameraman. Olha! 3. Uma coisa muito velha mesmo, gente. Mas vem aqui com a gente. Vamos lá! Olha, esse daqui que a gente achou, a gente não sabe do que é, mas deve ser de uma coisa bem cara, porque é a partir de 1000, pelo que parece. E tem até o Yakuen. Nossa, é muito velho mesmo. Mas a gente olhando mais pra dentro, tem mulheres peladas. O que significa? Ou é de revista pornô, ou é de DVD pornô. Gente, pornô, comprar pornô no meio da rua. País de primeiro mundo, sacanagem de primeiro mundo. E aqui é essa que a gente também não sabe o que é. Mas tem vários botões, gente. E hoje a gente sabe que tem até as digitais. Tem máquinas digitais nos metrôs. Qualquer dia a gente mostra pra vocês. Mas essas realmente são muito velhas, né? Soltem. Bom, e é isso, gente. Qualquer novidade a gente volta a gravar. Oi, gente. Acabamos de achar uma maquininha de sorvete, mais uma de Dohan Bike. Esta é do 7-Eleven, é uma rede de lojas de conveniências famosa aqui do Japão. E temos vários tipos de sorvetes, micro, chocolate, blueberry, um monte. E esse é mais um de Dohan Bike.